Sabe, mas durante. Quando eu tava com 12 anos, o meu sonho era ser freira. O meu sonho era ser freiro. Eu não vejo problema nenhum nisso. Inclusive, é melhor do que muitas conservadoras aí que fingem que são santinhas e a gente sabe que faz aí coisa pior, né? E você ia, tipo, muito na igreja, assim? Então. É, parece que o chefe da Bolívia não gostou muito, não, né? Talvez porque ele tenha sido aí menino bom, né, da igreja, então ele ficou meio chocado, né? Então, eu no sétimo ano a minha mãe me colocou no Sagrado, que é um colégio de irmãs. Colégio de freira. Que viagem é essa? Colégio de freira. De freira. A carinha dele. Era um internato há muitos anos atrás, mas hoje em dia não é mais. É mesmo, né? Ela me colocou nesse colégio de freira porque ela tinha vontade que eu fosse freira. Eu amei. Eu adorei. Ah, vai ser legal, né? Aí eu fazia parte do grupo de jovens, participava das missões que tinha, vários trabalhos voluntários e tudo mais. Você tá falando sério? Ah, eu sabia! Meu, você tá contando coisas aqui que. Olhadinha! Olha! Surpresa! Mas claro! Agora que o chefe da Bolívia tá conhecendo a verdadeira Red Pill. De freira pra quase atriz pornô. Esqueça tudo! Aí tá. É, tá bom. Aí eu fui. Só que daí o que aconteceu? Nesse período que eu tentei ser freira, né? Eu me apaixonei. Aí eu fiquei, gente, mas daí não tem como, né? Eu preciso seguir um caminho. Ou eu sou freira, ou eu constituo uma família. Não dá pra fazer, né? Dá, pô, dá pra fazer os dois. Agora a gente tá em 2022, já indo pra 2023, tá tudo liberado. Mesma coisa, porque a igreja não permite. Aí eu fui e falei, ah, o que eu faço agora? Aí eu fiquei lá no meu processo de tentar entender o que que tava acontecendo e tudo mais. Daí eu percebi que na verdade não era que eu gostava de ser freira. Eu gostava do que as freiras faziam, que era você se doar para as pessoas, é você cuidar das pessoas. Agora eu entendi, é se doar, né? É se dar, né? Ah, agora eu entendi. Pessoas, é você estar tá literalmente ali para mudar a vida delas de alguma forma, dar um suporte, tudo. Eu gostava de cantar na missa, eu tocava teclado, cantava e tudo mais. Aí eu falei, então, agora o meu sonho é ser mãe. We're just exhausted. Aí eu fui desistir desse caminho de virar freira. Eu não entendi muito bem o que ela queria ser, né? Ser freira, atriz pornô, mãe. Eu não entendi muito. Eu não entendi o que. Se bem que hoje em dia tá difícil de entender.